Valendo! Fala rapaziada, hoje começando mais um vídeo. Quem comer os dois cachorro-quentes primeiro vence o desafio. Estamos com visitantes novos, que são os meus primos. Dá um oi aí pros os dois. Oi. E agora bora pro vídeo. Valendo! Ah, vontade de comer um pacote de bolacha com saco e tudo, com café, uma banda de cuscuz. Ah, Maracanã! Ó, Maracanã já foi um, hein? Tá terminando, mano. É, o campeão tá chegando, hein? Tá quase, Maraca. Vamos que vamos. Bora, bora. E aí, Mini Messi, falou que ia ganhar? Campeão chegou ali. Bora, campeão, pega o teu prêmio aí, ó. Comemora, rapaz. 20. Obrigado. Na conta. Não foi dessa vez, mas na próxima eu consigo. Eu tava quase acabando. Mas foi lá e ele ganhou. Ai, não quer saber. Rapaziada, por muito pouco, faltando só esse pedaço, eu conseguiria. É, acontece, mas eu vou dividir com você, vou dividir com vocês. Vocês é meu pai. Aê, isso aí. Porque vale é um bom gesto. Show de bola. Parabéns. Uma hora depois.